Jogos em mídia digital é na Nova Era Games. Use o cupom Central para poder ganhar seu desconto. Link na descrição. Galera, esse era pra ser um vídeo informativo, de novidades, passando mais sobre mais notícias de Anthem. Mas a real, mano, é que a situação do jogo hoje tá tão absurda que não tem como, velho, só dá pra rir, sabe? Hoje vai ser um vídeo pra gente rir, pra gente zoar. E assim, eu queria passar pra vocês com muito amor e com muito carinho um resumo visual da nossa relação com a EA e com o Anthem. Sei que foi um vídeo feito por um fã e eu quero que vocês apreciem com muito carinho. Roda aí. Quem tava com a carga? Quem tava com a carga? Eu não sei não. Quem tava com a carga? Eu sou estudante. Fala, você é o quê? Eu sou estudante. Você é estudante? Ele é estudante, ele pode. Quem é aqui o estudante? Bota a cara aqui. Bota a cara aqui. Aqui. Bota a cara aqui. Tá vendo isso aqui? Tá vendo esse buraco aqui? Quem matou esse cara aqui? Quem matou esse cara aqui? Você não viu? Você viu? Você viu? Quem matou? Pode falar. Pode falar. Fala. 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 Quem matou? Foi um de vocês. Ele matou. Vocês o caralho! Um de vocês é o caralho! Quem matou esse cara aqui foi você! Seu viado! É você que financia essa merda aqui! Seu maconheiro! Seu merda! A gente vem aqui pra desfazer a merda que você faz! É você que financia essa merda! Seu viado! Eu acho que já deu pra vocês entenderem como é que funcionou a Anthem no Brasil, né? É você que financia essa porra. É você que financia essa merda aqui, meu. Galera, quem fala com vocês é o Lenda Central, hoje eu tô aqui com o White. E cara, hoje a gente vai rir de Anthem, tá? Porque a notícia que a gente tem pra passar pra vocês é o seguinte. A BioWare, né, não posta nada no Twitter oficial do Anthem há um mês, cara, oficialmente. O Twitter deles tá abandonado há um mês. E falta, tipo, 4 dias pra acabar o mês e eles ainda deixaram no site deles que vai rolar o cataclismo ainda esse mês. Mano, a gente tem muita coisa boa pra passar pra vocês. Então, mano, a gente tem muito meme, muita coisa engraçada, mas assim, White, cadê o cataclisma, cara? Cadê o cataclisma? Me fala, cadê o cataclisma? Não, não. O cataclisma é a lenda de Anthem. É uma missão secreta que você só desbloqueia depois que você fizer todas as fortalezas, que tem acho que 2 ou 3, né? Uhum. Por 50 vezes. Aí você desbloqueia o cataclisma. Não, não, não. Não. Ô, você tá falando errado. Adicionaram uma nova fortaleza um mês atrás, pô. Tá desinformado. Tem 4 fortalezas agora. Puta que pariu, 4 fortalezas. Então, galera. Não, mas convenhamos. Você acha mesmo que o cataclisma vai sair agora em maio? Você acha mesmo? Mano, faltando olha poucos só. Dias. Olha só, eu ia começar com o Twitter, mas vamos começar com o site. Olha só, galera. É dia 26, né, de maio de 2019. Tá pra começar E3. Se você for no site do Anthem e clicar em Atos, né, que é o roadmap, né, os caras, né, os fanboys de Anthem falam: não, o jogo tá ruim agora, mas ele vai ficar bom, vai ter Atos, vai ter o Cataclisma, estou vendo Cataclismas, e aí, que eles fizeram? Eles adiaram o Cataclisma. Mano, lembra que o Cataclisma era em maio, White? Lembra que ia lançar, não, tipo... Não, era antes, era em abril, não era? Lion, olha só, mano. O Cataclisma, ele tá dentro do ato 1 do Anthem. Uhum. E eu tô escutando desde o lançamento dessa bosta desse jogo, eu tô vendo gente falando, não, mas agora vai lançar o Cataclisma, né? Vai lançar o ato 1, porque a campanha foi pouca, porque eles vão lançar em atos, né? Pô, eles estão trabalhando. Mano, sabe quando que era pra sair esse ato? Em março. Ah. Um mês. Mano, um mês depois do lançamento. Um mês nada, né? Porque o jogo lançou dia 22. Algumas semanas depois já era pra ter saído o ato 1. E a gente já tá em maio. Cadê o Cataclisma? Cadê a porra do Cataclisma? Não, lembra dos fanboys falando, né, da Central naqueles videozinhos toscos de indireta? Não, esses caras aí tão falando merda. Daqui a 2 semanas vai lançar o Cataclisma, vocês vão ver. Vai vir muita coisa foda, muita coisa legal. Cadê vocês, mano? Os mesmos que defendiam que o conteúdo ia vir e o jogo ia explodir, são os mesmos que estão agora com esperança que na E3... O Enter vai reviver. Mano, pode lançar quanto conteúdo quiser desse jogo, velho. O jogo não revive mais, velho. Acabou, velho. Anthem, mano, morreu, velho. Tem galera falando que a EA quer tirar o Anthem, tá ligado? Da situação que eles estão durante a E3. Não. Eu acho que se eles conseguirem tirar o Anthem dessa situação,
primeiramente, eles têm que sair da situação de, pô, eu acho que eles estão sem internet, né? Porque os caras estão um mês sem postar no Twitter. Ah, olha só, começa por aí, galera. O Cataclisma ainda tá no website deles, que vai lançar em maio. A gente não tem um update, a gente não tem uma notícia há um mês do Twitter oficial do Anthem. E o website deles ainda tá marcando pra maio. Ou seja, duas a uma. Ou a BioWare não tá ligada nisso e esqueceu de avisar a gente que vai, né, demorar pra atualizar e vai adiar, tá ligado? Ou os caras tão mentindo na nossa cara, tá ligado? De qualquer maneira, os caras são, tipo, totalmente descompromissados, totalmente fora da curva, velho. E, tipo, olha o Twitter deles. Se você for no Twitter de Anthem, você vai ver que o último tweet foi no dia 23 de abril, que foi um patch note que tava lançando a nova fortaleza The Sunken Cell. E aí, tipo, desde então, o que rolou? Rolou um retweet deles que eles fizeram no dia 30 de abril falando de uma manutenção que estava completa e acabou, tá ligado? A gente não tem mais um Twitter do Anthem desde então. Há um mês que eles estão em silêncio total. E eu te pergunto, cadê a porra do Cataclisma? Não, e os cadê conteúdos que entraram no jogo foram o quê? Eles colocaram no baú Elysian pra depois tirar. Uhum. Isso aí foi o conteúdo do Anthem, tá ligado? É, super isso aí que eles fazem, mano. Ah, e também botou um monte de correção de bug, que depois entrou um monte de bug depois, né? Mas assim, eles estão lançando atualização. Eles estão fazendo alguma coisa com o jogo, né? Mas a E3 vai salvar o Anthem. Ah, vai salvar. Eles vão anunciar 10 fortalezas, vai lançar todos os atos juntos, e eles vão dar um monte de microtransação pra todo mundo de graça. É isso aí. Ah, vai ter uma Javelin gratuita, vai ter o Cataclismo. Não vai ter, mano. E mesmo, não, e mesmo se tiver, mano, ninguém vai jogar essa porra. Morreu, velho. Não. Acabou o jogo. E o legal é que você vai no Reddit do Anthem, que é um local pra quê? Pra você debater, pra você falar de melhorias, novidades. É a proposta do Reddit de um jogo, certo? Mano, você entra no Reddit do Anthem, ele também tá abandonado pelos seus desenvolvedores que não postam nada lá, né, há semanas. E aí você vê o Reddit dele, só tem memes. É tipo, meme atrás de meme, atrás de meme, falando do descaso. É o que se tornou os nossos vídeos também, né? A gente só posta meme de Anthem aqui. BioWare não posta atualização porque ficou sem internet, porque cortaram a fibra lá dos caras. Cortaram a fibra, mano, deles. Muito. Olha esse outro post do Reddit. O título é, isso é uma piada ruim, isso é uma piada de mau gosto. E aí você tem um print do menino do Anthem falando ali, fique de olho, siga-nos no Twitter para ficar de olho nas novidades e notícias de Anthem. Eu acho que eles só esqueceram de se referir que eles não estão fazendo isso agora, foi antes. Ai, né? Hoje eles não fazem mais isso. Ah, galera, ó, na moral, eu não consigo levar esse jogo a sério, mano. Até tem uma foto aqui, lá, da Best Buy, que tem o Anthem do lado do Crackdown, que é um outro jogão, né? Que tá custando, velho, R$9,99, velho. R$9,99 Anthem. Mano, daqui a pouco eles estão dando de brinde, igual deram o Fallout, tá ligado? Mas vendeu no mês, por favor. Olha só, vocês estão falando que Anthem fracassou, o que mais vendeu do mês. Pra te ver como o marketing faz diferença, né? Você vê, né, cara? Mano, Anthem é o No Man's Sky da EA, velho. Essa é a realidade. É o No Man's Sky da EA, cara. E... Não, mas a EA postou no Twitter, não sei se tu viu, sobre E3, ela botou que vai ter novidades de Apex, Anthem e Battlefield. Que é a tríplice coroa ali, né? Coroa de merda. Nossa. Só se for de fracasso. Porque assim, o Apex, os caras me lançam um passe de batalha lixoso. E morreu o jogo, tá ligado? A gente até fez um vídeo esses dias falando aí. A gente vai deixar no card pra vocês. Né? 80% da audiência sumiu e 74% de lucro foi embora. Parabéns. Aí bota Anthem e Battlefield. Três fracassos que eles tiveram. Eu ainda acho que o Apex eles conseguem salvar porque é um jogo grátis. Mas os outros dois, cara, pelo amor de Deus. Não, mano. Olha só, velho. Os caras ainda têm... Na moral, alguém ainda acredita de que eles vão trazer alguma coisa nesse A-Play, velho? Eu acho que no máximo eles vão anunciar uma fortaleza. Falar, galera, estamos fazendo Cataclisma. Ele vai chegar mês que vem. Aí no mês que vem eles adiam de novo. Eu quero saber, vocês ainda têm esperança? Quando vocês acham que esse jogo ainda levanta? Porque eu não tô esperando nada dessa EA Play, cara. Eu acho que não vai... Na moral, não vai ter nada de conteúdo assim relevante pra Anthem. E eu fico pensando, tem uns usuários falando que o Star Wars The Old Republic tava tendo mais jogadores online do que Anthem, cara. Você acredita nisso? Um jogo tipo, de anos e anos atrás. Game de trocentos anos atrás com mais jogador online que Anthem, não, eu acredito, velho. Mano. É que assim, o Anthem não tem problemas. É só falta de conteúdo. Só. Apenas. Não, é um jogo ótimo. Jogabilidade incrível. Visuais maravilhosos. Mas temos problema de falta de conteúdo, né, cara? Mas, só mas isso. Mas a desconexão e o loading tá tudo certo. Não, não. Aliás, tem até um meme muito bom sobre loading. Coloca aí, Lion. Dá uma olhada.
Eu parei piada. De jogar Enter quando minha placa de energia queimou. Minha placa... Ô, quem lembra da placa de energia, mano? Placa de energia. Não, e legal... Mano, é, aliás, galera... o que você queria falar quando você disse placa de energia? A placa de vídeo? Não, é justamente a questão da placa de vídeo, velho. Eu soltei placa de energia uma vez, eu tava falando de um vídeo de Anthem, né? Que tava queimando computadores, tava problema também nos consoles, lembra? Quem não se lembra dessa polêmica do Anthem, né? Eu acabei soltando, ele vai queimar sua placa de energia. E, mano, os fanboys ficaram como? Viagra, velho, o pau duraço assim, caralho, o Lion soltou uma pérola. Eu vou fazer um monte de tweet, eu vou fazer um monte de videozinho. Mano, rolou até uma montagem no Paint, tá ligado? Que eles pegaram uma NVIDIA e colocaram placa de energia. Mano, os caras são, tipo, impressionantes, velho. Eles acham que conseguem afetar alguém. Eles acham mesmo que isso, tipo, dá denegrindo a minha imagem. Você acha que eu tô me sentindo mal com isso? Na moral, mano. Quem tem trocar que sentir uma palavra, mal, né? Normal. Nossa, troquei uma palavra. Que bela bosta, né? Mas e você que tá dedicando, né, meses de conteúdo a esse jogo flopado? Eu sinto dó de você. Mas, mano, na moral, eu fico pensando... Mesmo que eles trouxessem o Cataclisma, o Ato 2, o Caralho A4, consertassem... E vamos, se botasse assim, de graça o jogo. Sei lá, mano, botasse de graça e relançassem Anthem do zero, assim, free to play. Eu acho que a galera do Play 4 não ia jogar. Trauma, é trauma. Ah, mano, desculpa, eu não galera consigo. Galera do Xbox, eu tá normal, consigo. Eu acho. Galera do PlayStation, eu acho que não é melhor arriscar, não, velho. Eu não arriscaria, eu mesmo. Vamos comprar Anthem pra PlayStation agora que a gente tem o PS4, cara, vamos? Ah, eu só aceito se a galera mandar doação pra mais um. Porque daí eu deixo um de stand-by pra jogar os exclusivos aqui. Mano, o que vocês esperam de Anthem pro futuro? Porque eu pra mim já era, mano. Eu espero mais notícias pra gente fazer piada. Ah, e uma promessa. A parte 3 da saga Anthem sai quando lançar o Cataclisma, beleza? Nossa, ferrou. Galera, a gente quer ver se o conteúdo vai ser bom mesmo pra botar na saga. Por isso que não saiu ainda. Mano, a terceira parte da saga vai ser tipo uma hora, tá ligado? Vai ser um filme. Vai ser uma hora só das cagadas que eles fizeram, tá ligado? Pós-lançamento. Eu pensava, gente, não pode ser pior, tá ligado? Do que a época de desenvolvimento. Mas foi, parabéns, vocês conseguiram. O seu pós-launch foi pior que a sua pré-produção, cara. Vocês estão de parabéns. Mas na moral, o que vocês acham do futuro de Anthem? O que vocês acham desse silêncio impressionante da BioWare? Que eles não se comunicam com as pessoas há um mês, com o Reddit do Anthem, que tá só agora só de memes aloprando o jogo. O que você acha do futuro game? O que você espera? Você comprou Anthem? Você deixa de comprar Anthem? Deixa sua opinião nos comentários que eu quero saber. Você que falou. É bom você ter lembrado aí, se você comprou Anthem. Eu vejo muita gente comentando aqui no canal dizendo: nossa, obrigado, Central. Se não fosse por vocês, eu teria comprado o jogo. E eu fico muito feliz que você não comprou, cara. Mano, o prazer sério é nosso. Sério mesmo, velho. O prazer é nosso, o prazer é nosso. A gente fica feliz de saber que a gente poupou o seu dinheiro, cara. Agora aproveite com a gente e vamos seguir de Anthem. Vamos seguir de Anthem juntos. Mas enfim, galera, não se esqueça de se inscrever, clicar no sininho de notificações, assim você não perde nenhum upload aqui do canal, beleza? Enfim, quem falou com vocês foi o Lion e o White. Muito obrigado pela sua atenção, espero que vocês tenham um ótimo dia, uma boa sorte nos campos de batalha. E até mais, valeu.